25 dólares no airdrop no Telegram da SportGift. Sou o Bitcoin, quero falar com vocês, eu sou o Ivan, deixem seu like, se inscrevam no canal. Este é o segundo airdrop do projeto SportGift. Você quer ganhar dinheiro? Vem comigo, bora pro vídeo. Pessoal, 4 estrelas e meia no airdrop gift, SportGift, e-mail, Telegram, Twitter, Instagram, 25 aí aproximadamente no valor estimado, 500 SportTG, beleza? Então esse aqui é um bom projeto e o Twitter deles tem muita gente, tá? Então levem em consideração isso. A gente pode estar observando aqui a SportGift com 12 mil seguidores, é muita gente para uma ilha, beleza? Então vamos fazer esse airdrop aí lá no Telegram, beleza? Então, ó, primeiro item aqui tem um link ou botão laranja, ir ao airdrop. Vamos abrir o Sport Gifts Bot, vamos abrir o nosso aplicativo ou o nosso desktop e começar. E aí vai aparecer aqui para você, depois que você fez, tá, vai aparecer o seu básico. Você pode estar clicando e aí vai aparecer aqui, ó, o tanto de pessoas que você convidou e o tanto que você vai ganhar aí, tá? E o seu link de indicação. Para fazer o airdrop é o de praxe, muito facinho. Vai clicar em Start, vai clicar em Continue, vai fazer o Captcha, no caso aqui é essa soma de 15 mais 5. Depois, ele vai pedir para você entrar no Telegram, no Twitter, seguir no Twitter, colocar a sua ETH Wallet IRC20, para você receber o seu prêmio no final da campanha, tá? E aí você vai clicando no botão Done, ó, Done, depois preenche o seu Twitter, vai no Instagram deles, preenche o seu Instagram, né? Vão pedir para você também um e-mail aí para você receber as notícias e também a sua carteira de Ethereum, tá? E aí abaixo aqui vai acabar já o airdrop com o seu link de indicação e os seus pontos, beleza? Bem facinho, zero dificuldade nesse airdrop. Recomendo muito que façam referências. Esse é um airdrop que eu tô com um pressentimento muito bom por causa do número de seguidores no Twitter. E os seguidores são reais. Muito obrigado. Espero que tenham gostado desse bom airdrop da SportGift. Valeu!